Vocês pediram continuação Mega Aranha DC Plus Mega Aranha Cis Power Mega Aranha Mega Aranha Ova Plus e o último Menino Aranha filme remake com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqueles filmes antigos que tinha feito em 2021. Antes do canal parar. E depois voltei com tudo. Isso que vocês sabem. E tchau, gente.